olha isso, hein? O vento começou a formar aquele redemoinho. O vento deve ter passado aqui por mim a uns 40, 50 km. Balançando a moto. Motinha leve, 120 quilos. O ventinho balançou para lá e para cá e foi embora, levantando tudo. Olha lá na frente, ó. Mato, sacola, pedaço de pneu na beira da pista, pedaço de madeira, levantando tudo, jogando para o alto. Algumas coisas caiu ali perto dos carros. Parou tudo de uma hora para outra, engarrafamento. Já andei aqui o que? 1,5 km entre os carros. Engarrafou tudo de uma hora para outra. Quem vai andar a mais de 20, 40 no meio desse poeirão aí sem ver nada, entendeu? Aí engarrafou tudo. Graças a Deus não passei por nenhum engavetamento ainda, porque sempre quando acontece alguém reduzir a velocidade, a galera muitas das vezes entra na traseira e vai ele, ó, ali perto da linha vermelha tá tudo cinza, poeirão subindo, hein? Viseira tá fechada, porque a poeira tá girando ao redor. Aí pedaço de papel voando, pedaço de sacola. Vamos que vamos devagarzinho. Se chegar perto dele, ele tiver muito forte, a gente dá uma segurada, depois a gente passa. Mas escureceu tudo, filhão. Olha lá a terra lá na frente, ó. Tudo cinza. Folha, pedaço de madeira, sacola, pedaço de pneu, lixo. Vamos que vamos. Jogar aqui na pista da direita aqui. Desenvolver um pouquinho aqui. Vamos nessa. Não aconteceu acidente não, graças a Deus. Carro parado ali fazendo uma manutenção na via. Vamos que vamos. Aí o ruim de você jogar lixo na via. Muitas das vezes o cara tá indo na via, tá indo no carro dele de boa, aí termina de comer o biscoito, aí vai, joga o saquinho de biscoito pela janela. Termina de comer alguma coisa, joga a sacola pela janela. Aí, ó, quando bate um ventão desse aí, ó. Eita glória! Aí o poeirão aí, a terra subindo aí, ó. Um monte de saco de biscoito, sacola, folha, mato. Até pedaço de pneu lá atrás o vento levantou, aqueles pedacinhos de pneu quando o carro, os caminhões estouram o pneu. Primeiro sai soltando um monte de pedacinho de borracha, depois fica aquela fita da borracha na pista. Aqueles pedacinhos pequenos também estavam voando lá atrás. O vento estava muito forte. E aqui aí na frente, ó, um monte de sacola voando. Irmão, isso é um perigo para nós mesmo, motoca. Entendeu? Por isso, irmão, se puder evitar de jogar qualquer coisa na via, evite. Se você evitar mais outros 1.000, 10, 20, 30, 50, 100 mil, evitar, já são o quê? 100 mil lixinhos a menos. Esses 100 mil lixos juntos na via, o vento começar a concentrar ele e levar tudo para um só lugar, já causa ou seja, uma quantidade de lixo imensa, entendeu? Então, se você usa a via, evita jogar qualquer lixo na via, principalmente nós de moto. Aqui as folhas voando, saco voando, uma sacola dessa vem voando na tua direção, cai no teu capacete, na tua viseira, ou pega no teu guidão, na antena, começa a atrapalhar a tua visão. Dependendo da velocidade que você tá, você causa um acidente, se machuca sozinho
ou se envolve em um acidente e machuca outras pessoas também. Tudo por quê? Por causa de um saquinho plástico, que muitas das vezes você mesmo jogou na via ou deixou voar, tipo dias atrás ou meses atrás, porque saco plástico ele tem um tempo de decomposição na natureza muito grande. Então muitas das vezes você desovar ele aí na pista, na via, pode ser que passe aí 1 ano, 2 anos e ele fica aí pela via aí. Ah, mas aí a via, as pessoas limpam a via e é pago para isso. Nem sempre ele vai estar no local que a via está sendo limpa. Então, irmão, uma parada que eu acho que é importante, cada um de nós zelar pelo aquele ambiente que a gente usa. Isso aí é algo que cada um pode fazer. Ah, pô, tu é melhor. Não é questão de melhor ou pior. É questão de consciência. É questão de cuidado consigo mesmo. Aí, ó, estava lá na Dutra, lá na altura de São João de Meriti. Estou aqui na linha vermelha aqui agora, altura da entrada aqui de Belford Roxo. Aqui com Belford Roxo, quem vai aqui para sair para Caxias. E tá subindo tudo ali na frente, ó. O vento tá levando tudo ali na frente. Sacola. Ó, sacolas voando aí pela pista. Folha, mato. Aqui já tem roupa sendo voando também. Ó, pedaço de plástico. Irmão, é muita coisa. É um perigo que você pode achar que não existe. E é um perigo grande. Principalmente para a galera que está de motoca. Galera que está na pista de motoca aí, sabadão. Tem que ter o maior cuidado. E aí fica a dica aí, irmão. Se puder evitar, evita. Se puder evitar de jogar um lixinho na via, evita. Porque esse próprio lixo pode te atrapalhar depois. Olha, o vento continua tipo, eu posso falar assim, é um redemoinho. Eu chamava assim, um redemoinho. Que é aquela, tipo assim, funinho de vento, aquele funinho de vento que sai girando e sai levantando as coisas que ele vai encontrando pelo caminho. Quando ele fica grande demais, o pessoal dá o nome de furacão. Que aquele vem destruindo tudo, destruindo o telhado, virando o carro. Graças a Deus aqui no Brasil, Rio de Janeiro, não chega para tanto. É só folha, sacola, roupa, pedacinho de graveto que tá na beira da via. E a gente vai aí se desviando dele. As folhas, a sacola que estão voando aí, quando vem na direção aí a gente dá aquela desviada. Aí deu uma olhadinha aqui em uns 5, 6 minutos. O telefone está no painel. Eu passei por baixo do elevado, fiz o balãozinho, subi no viaduto ali que vai para a linha vermelha, entrei na linha vermelha. Passei aqui perto do bombeiro da entrada aqui de Caxias. Olhei na tela do telefone aqui agora, deve ter mais ou menos o quê? De 5 a 8 minutos que o telefone tá gravando. A tela do telefone tá meio que cinza, de poeira, não dá pra ver nada na tela, ou seja, é sinal que a poeira que tava voando, muitas, ficou aqui no telefone. Imagine você sem viseira. Você sem viseira nesse momento, irmão, não tem como. Então o segredo aí também, a galera que tiver aí de rolezinho, capacete sem viseira, não espera acontecer o perigo não. Corre lá, já procura uma viseira, já coloca a viseira, porque se um dia pegar no teu caminho isso que aconteceu aqui agora, você já não vai ficar tão exposto ao perigo. Aí, olhei ali agora, ó, na altura ali de Avenida Brasil, Parada de Lucas, Vigário Geral,
o poeirão tá comendo solto. Do outro lado aqui, Caxias, Belfor Roxo, tudo escuro também, poeirão comendo solto. Ali, olhando ali do lado ali, quem vai ali para entrar para o Washington Luiz, fazer o retorno ali para Penha, tudo cinza também, de poeira. Aí o negócio, vou te falar, o ventinho vem que vem. Se esse ventinho estiver trazendo a chuva, pode preparar aí que logo mais vai desaguar. Vai desaguar, e quando a chuva vem junto com esse ventinho, pode saber que é alagamento. Então já vamos ficar ligado aí, porque a galera que estiver na pista aí, já fica ligado na capa de chuva, porque tá sol. Mas se mudar de uma hora para outra, o sol se esconder e a chuva começar a cair depois desse vento, já se prepara para jogar a capa de chuva, hein? Vamos que vamos, vamos que vamos. Olha aqui a árvore caiu. Aqui quebrou um galho de árvore ali, galho de árvore caiu ali do lado da pista. Não sei se foi só o vento. Não deu para parar para visualizar isso. Vamos que vamos, fé em Deus. Eita glória! Vou ver ali como é que tá na altura do aeroporto agora. A altura do aeroporto, Galeão, também tá tudo escuro. Será que esse ventinho vai interferir em algum pouso? Não dá para afirmar que não e nem que sim, porque se o poeirão começar a subir ali perto da pista de pouso e decolagem, automaticamente a torre deve mandar algum comando para a galera que tá vindo em direção à pista de pouso fazer aquele retorno e aguardar para pousar em segurança. São coisas simples, mas que afeta muitas outras. Um simples vento começou a levantar a poeira, começou a levantar o bicho, e aí foi embora levantando tudo. E aí, ou seja, um engarrafamento causou um engarrafamentão lá atrás. Graças a Deus não aconteceu acidente nenhum. Ali perto da pista de pouso, ele passou por ali também, tá meio que escuro. Tá meio que escuro. Olha aqui do outro lado aqui a água. A água tá criando até onda, criando aquela ondinha. Tipo assim, aqui é tudo parado aqui do lado aqui, ó, do lado direito. A água é parada, tranquilona, mas tá aquele balancinho no mar aqui. Na verdade aqui não é nem um mar, aqui é um canal que deságua para chegar no mar. Aqui por trás aqui de Ramos, aí passa debaixo daquele viaduto, vou colocar aqui. Aí passa aqui do lado do Galeão, aí chega aqui na Ilha do Fundão. Aqui não posso falar especificamente que é o mar em si, mas é um pedacinho que vai pro mar aqui, ó. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Fé em Deus, fé em Deus. Tudo quanto é lado que você olha, aí tá tudo escuro de poeira, de terra subindo, de terra voando. Papai, guarda cada um, papai, guarda na ida, guarda durante, guarda na volta, livre de todo perigo, de todo acidente, de todo mal existente ao nosso redor.
nos guarde debaixo da tua mão poderosa, livra. Se não for o Senhor, se não for o Senhor para livrar, para guardar, proteger, é em vão a gente achar que está protegido. Fé em Deus, fé em Deus. Aqui, passou, vamos mudar aqui. Chevetinho aqui. 8, 9. Metendo marcha. Aí ali atrás uma caixa de isopor que semana retrasada ela estava inteirinha. Inteirinha não, caiu de algum carro, quebrou o lado dela, mas ela continuou no canto ali da via. E aí, como agora deve ter acontecido alguma coisa, ou alguém parou ali perto, acabou de quebrar ela, aí alguns pedacinhos dela também, o vento acabou carregando com ele. Ali na frente tinha um boné no chão. Vou ver se eu vejo ele ou se o vento carregou ou se alguém pegou. Eu passei ontem, deu pra ver ele. O trânsito estava fluindo. Hoje também o trânsito está fluindo, mas aqui na faixa da direita eu estou a 50, 60 metros do carro da frente, e na faixa da direita o carro que está vindo atrás está mais ou menos uns 200 metros. Então, se ele estiver aqui na via, dá para eu reduzir aqui, encostar e pegar ele. Não dá não, já foi. Ou alguém pegou ontem mesmo com o trânsito engarrafado, ou pegaram hoje de manhã, ou o vento passou aqui e carregou ele. E agora aqui já está mais tranquilo, tá só aquela brisa. Mas ainda há pouco o vento passou levantando tudo aqui, ó. Aqui próximo do Ilha do Fundão, Ilha do Governador, próximo à Praia de Ramos, próximo aqui a Campos da Maré, que já é bom sucesso já. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Fé em Deus. Eita glória. Olhando daqui do alto, ó, Tijuca, Maracanã, Santo Cristo, centro do Rio. O Poeirão já tá lá, hein? Aqui de perto de Bom Sucesso, deu para ver o Poeirão lá naquelas mediações. Tudo escuro para lá. Vamos ver quando chegar lá o que aconteceu. Já que a gente vai subir em outra elevada ali, vai ficar em um ponto alto. Esse ponto alto dá pra gente ter uma visão do que está acontecendo nas partes mais baixas. E é isso aí. Vamos, que Salvador. E lembrei aqui agora, vou entrar aqui na Amarela. Tá na Amarela. Senão eu vou ter que dar um voltão para sair aqui no Nova América. Eu entrando aqui na Amarela, na Maré, eu já vou sair na saída 5. Já vou sair praticamente do lado, que é o retorno do Nova América. Acesso aqui a Amarela. E as folhas estão voando, hein? As folhas estão voando, hein? Vamos que vamos. É isso aí, ó. A gente tá na pista aí, motoca.
É isso aí, ó. Tá vindo, o trânsito tá tranquilão. De uma hora pra outra, muda tudo. Tá vindo, tá o solzão. De uma hora pra outra, muda tudo, a chuva começa a cair. Tá indo, o bairro tá chovendo. Você para, bota a roupa de chuva. Aí anda 500 metros, chega no outro bairro. Tá sol, não tem chuva. Vai entender. Aí você tá vindo, a pista tá tranquilona, o dia tá lindo, a visão. Aí você anda mais ou menos 10 quilômetros, entra em uma corrente de vento, tá sendo alto, sacola, pedaço de papelão, folha, madeira, praia. Meu Deus! Mas é isso aí, Brasil, Rio de Janeiro, vida de motor, tudo normal, tudo normal. Glória a Deus. Epa! Cuidado, filho! Opa! Cuidado, garoto! O cara tava vindo ali na faixa do meio, um saco ali enganchou ali perto do retrovisor dele, do lado direito, do lado do carona. Ele jogou pro lado a corrente de vento pegar no prato e sair, quase que ele vai na lateral do outro carro que estava na faixa da direita. Acho que a tragédia não aconteceu em nada. Então ia ter aí dois amigos, dois lados, machucado, graças a Deus poderia não se machucar, mas já ia gerar uma retenção imensa aí na pista. A distância já faz uma grande diferença. Manter essa distância de segmento já faz uma grande diferença. Eu penso dessa forma. Eu, antes do asfalto, penso dessa forma. Aí é tema e assunto para um outro dia. Fazendo o balãozinho aqui agora na saída 5. Esse balãozinho aqui na saída 5. Acabou. Sair aqui próximo do Shopping Nova América. Fazer a retirada aqui no Nova América. Depois pegar aqui o Campina, Maracanã, São Cristóvão. Aí depois, Cidade Nova, Santo Cristo, Laranjeira, Botafogo. Pronto, aí a gente chega, faz a coisa, entrega.
no caso a retirada aqui no ponto A, no ponto B para entregar no ponto C. E é isso aí. Aqui já tem uma retençãozinha. Ali na frente pode ter alguma barreirinha ou então alguma blitzzinha. E aqui sempre acontece uma retenção ali. Não sei se é isso, mas vamos verificar quando a gente chegar ali na esquina. Faixa da direita, tranquila, o cara quer porque quer jogar aqui para a faixa da esquerda. É uma mulher. Vai em paz, Deus abençoe, Jorge. Ela tá ali, tenta jogar para a direita, aí vai para a esquerda, aí tenta jogar para a esquerda, vai para a direita. E aí, alguns carros não estavam deixando ela entrar. O que acontece? Tinha possibilidade de a qualquer momento misturarem a tinta. Aí, ou seja, o trânsito abriu, eu joguei na esquerda, o trânsito fluiu, eu fiquei parado, pedi para ela entrar na frente. Acabou, entrou, seguiu aí na esquerda dela, pronto. Simples, não me atrasou em nada. E eu identifiquei que pode ser que já foi um veículo que deixou de colidir com outro aí. Porque poderia acontecer isso. A qualquer momento ela jogar para a esquerda de vez e o carro que estivesse vindo colidir com ela. Então são detalhes que a gente acaba identificando que pode acontecer. Se você identificou que pode acontecer e você entendeu que você pode evitar, não, faça a diferença. Entendeu? Não vai te atrasar em nada. Estamos aqui na mediação de Del Castilho, Shopping Nova América. Fazer mais uma retirada aqui. E retorno aqui, ó, plaquinha aqui, retorno para Nova América. A 50 metros aqui no retorno, no cantinho da via, aqui do lado esquerdo, um bueirinho daquele sem tampa, aquele bueiro de esgoto que fica do lado da via, sem tampa. Isso é um perigo também, a mais também que nós, motoboys, motofrentistas, taxista, motociclista, e até mesmo ciclista e pedestre muitas das vezes acaba enfrentando. Aqui fechou, mas tem um agente ali pedindo para ir, e quando tem um agente, a gente acaba seguindo o comando do agente. Chegamos aqui no local da primeira retirada, aqui do lado do Nova América. Do lado não, Nova América. Nova América. Vamos acessar aqui. Aí, ó, o vento passou aqui, ó. Olha aí, ó. O vento passou aqui. Olha, com licença. Com licença. Só para eu dar uma encostadinha aqui. Muito obrigado, tá? Uma ótima tarde aí. Fica com Deus. Chegamos aqui. Ai, papai, isso aí. Glória, glória, glória a Deus. Chegamos. Nova América. Aqui vamos ter acesso ao Office 1000 e ao Office 2000.
Aí, olha aqui, ó. O vento passou, tava tudo escuro de longe, ó. Mas olha aqui como é que o céu tá lindão. Olha que maravilha, ó.